Academia Corpo em Movimento, Restaurante Engenhos Gourmet, Açaí Bis, JMR Material de Construção, Restaurante Carne na Brasa. Episódio de hoje, acabou-se o sossego. Eita, minha véia, o xirinho já tá ali, cantando, o dia amanheceu lindo. Não foi, né? Ah, pois não é, meu velho. O dia realmente tá muito bonito, viu? Um sossego, uma belezura. Ô, dia abençoado, meu velho. E que continue assim, viu? E que continue assim. Rapaz, sem ninguém pra azucrinar o juiz da gente. Oxe, eu não vou dizer que não tô com saudade do nosso Bruguelin, porque eu tô com saudade sim, vice, e muita do nosso bichinho, meu lá vem, bem. Lá vem, tá tudo muito bom. Nosso não, seu, porque você foi quem inventou de criar. Eu, de coração frouxo, aceitei. Oxente, meu véi, tu com essa dureza toda aí, tem um coração todo derretido. Porque eu sei, meu velho, que tu, desde o começo, me ajudou a criar o nosso bichinho. Não foi não, meu velho? Desde teus pantinhos, mas deixa quieto. Saudade. Deixa ele interno no colégio. Mas é que eu tô com saudade, eu tô. Deixa ele lá, Filomena. Vamos passar o São João sossegado, minha filha. Só nós dois, mais ninguém. Faz o crinal juiz da gente, só nós dois. Fala nisso, minha filha, vai buscar uns carocinhos d'água pra eu, vai. Ouça, vem, uns carocinhos d'água? Um tiquinho, isso. Ah, tá bom, eu vou buscar aí agorinha mesmo, vice. Maria, pegar uma aguinha bem fresquinha aqui do pote. Dormiu? Meu velho? Meu velho? Ludogero? Coroné? Coroné, meu velho? Fala, bicho! Oxi, parece que tá vendo assombração. Ah, Filomena! O que foi? Acho que eu tava tendo um pesadelo. Oxi. Um pesadelo, minha filha. Eu tava vendo Bastião pulando por aqui, correndo por aqui, brincando de peteca. Sei lá, eu tava delirando, minha filha. Maria, volte! Do nosso Bruguelin. Que saudade, Filomena, que saudade. Deus, deixa ele quieto lá. Ah, pois tome água que isso é sede. Tome pra refrescar aí o seu juízo. Maria,
Deve ter sido. Que parece uma assombração, mãe. Não sei o que é isso, não. Oi, casa! Oi, de fora! Se é de paz, a casa é sua. Se não for, vai pra rua. Oxe, meu velho, que é isso, homem? Coisa feia. Olha, eu tô só dizendo um ditado popular. Vai lá. Melhores programas de treinamento, profissionais qualificados, força, resistência, qualidade de vida, autoestima são os principais motivos para você fazer parte da Academia Corpo em Movimento. Além da melhor localização da cidade, aqui você tem musculação, artes marciais, funcional, dança para todas as idades e muito mais. Funcionamos de segunda a sábado, em frente à Praça Getúlio Vargas, ao lado da Igreja Matriz em Santa Rita. Temos planos que não comprometem seu orçamento, planos que cabem no seu bolso. Aguardamos sua visita. Academia Corpo em Movimento, prezando sua estética e saúde. Não acredito que esse menino fugiu de casa e veio se esconder aqui não, Filomena. E fugir que nada, meu velho. O bichinho veio aqui, eu acho que ele veio buscar uma fruta, um brinquedinho de bastião, alguma coisa. Vamos ver, né? Ô, meu filho, seja bem-vindo, meu filho. Oh, pode... Bom dia, Pitô. Com licença, viu? Tudo bom? Oxe. Como o bichinho tá crescendo, meu velho. Filomena, minha filha, vai lá dentro buscar um tamborete aqui pra Pitô, vai. Ah. Cara, assim não, homem. Eu tô aqui só de passagem. Pode, meu filho. Eu vou buscar o tamborete e vou também trazer um refresquinho pro meu filho. Aproveita e traga dois, minha velha. Daquele bem geladinho. Bem gelado. Mas me diga, Pinto, o que você tá fazendo por aqui, meu filho? Seu coronel, o senhor não acredita. O quê? A vara de pescar do meu pai quebrou, seu coronel. E ele quer pescar depois do almoço. Eu teria como me emprestar a sua? Ah, gente, é claro. O compadre Lula, eu não nego nada, meu filho. Eu não nego nada, tá? Ai, aqui, meu filho. Chegue pra cá. Vem cá, Pitoco. Senta aqui, meu filho. Senta aqui. Chegue, que eu trouxe um refresquinho pra você, meu filho. E pra você, meu velho. Bem gostoso, viu? Mas, dona Filomena, a senhora já fez o refresco? Na hora, Pitoco, na hora, meu filho. Aqui é que nem coceira de cuia, rapidinho. É porque eu compro de tonel. Tonel? Sim, tonel. Eu compro aqueles tonel de 288 litros de refresco, sabe? Aí todo dia eu vou fazendo um pouquinho, vou pedindo a Salomina pra botar na geladeira, fry quando tá bem geladinho. Mas isso é outra história, porque essa história da pescaria do meu compadre Lula, do seu pai, me fez me lembrar uma pescaria que eu fiz. Pescaria, meu velho? Aquela, Filomena. Aquela que eu fui de barco para o alto mar. Lembra? Que eu passei 3 dias e 3 noites lá. Não, minha velha. Dessa daí eu não a lembro, não. Lá vem tu com tuas mentiras, né, meu velho? Que mentira, Filomena? Tu acha que eu vou mentir na frente do menino? Eu sou a criança na minha frente, vou mentir? Não, senhora. Pergunta para o Padre Bento. Pergunta para o Padre Bento se ele não sabe de tudo, hein? Oxe, e hoje quem vai ficar sabendo é você, Pitão. É verdade. Pois foi, Pitão? Sim. Me lembro como se fosse hoje. Passei 3 dias, 3 noites em alto mar, meu filho. Sem comer nada. E nem bebendo. Só tomando a maivada. Olha. Meu velho. Tomando cana. Como foi que o senhor conseguiu, hein, seu coronel? Pelas graças de Deus, meu filho. Pelas graças de Deus. Eu sei que graça foi essa. Isso, meu velho. Eu sei. Filomena. Se tu não quer ouvir a história, tu sai. Mas tu deixa pelo menos eu contar a história pra Pitoco. Seu coronel, 3 dias e 3 noites, sem comer e sem beber. Só tomando a maivada, tá? Pitoco, lá faz tanta, quando eu tava no alto, uma graçona gigante, grande, que só estopou balai. Me apareceu um tubarão, meu filho. Um tubarão de 7 metros e meio, 178 quilos. Eu só não digo 180 pra ele não achar que eu tô mentindo. Mas foi 178 quilos, meu filho. Tava lá. Meu véi. Pelo menos, cala tua boca.
que eu vou terminar de contar a história com o menino. Ah, pois termine, termine. Oxe, pois vá tanta, vá bastante. Esse tubarão me veio. Me veio com tanta raiva, Pitoco. E comeu o motor do bairro. Levou o motor do bairro. Eu disse, pronto, me lasquei. Como é que agora eu vou voltar pra casa? Fiquei num pé e outro. É, aí tu deu um bafo e o bicho morreu na hora. Pelo menos se eu estiver mentindo. Se eu estiver mentindo, eu quero que antes da gente morrer, fevereiro tenha 30 dias. Taca, molecha com essa, sabe o que é que eu vou fazer? Eu vou ir lá dentro procurar o anzol de pesca pro Pitoco levar. Esperar um pouquinho, viu, meu velho? Tá certo, dona Filomena. Porque, sinceramente, é muita história pro meu ouvido, sabe? Quer ouvir a história? A cara quer ouvir a história. Continue, seu coronel. Essa história tá quente, homem. Pois, meu filho, lá bastante o bicho do tubarão voltou de novo. Já tinha levado o motor, né? Já tinha levado o motor. Eu só dei uma pescada assim, porque em alto mar a gente fica cansado. Uhum. E a gente fica com sono. Eu vou botar até o que suco no chá. Quando eu menos espero ele ir. Comeu a outra metade do barco. Vixe Maria, como foi que o senhor fez? Se ele comeu a metade do seu barco? Eu já tava sem o motor, me agarrei na garrafa de cana, me segurei assim. Eu não tinha tomado a cana? Sim. Me agarrei assim, esperei. Ele vai voltar? Ele vai voltar. Eu me lembrei, então, que eu me lembrei. Lembrou de quê? Que eu tinha um canivete. Eu tinha um canivete entucado dentro das calças. Canivete desse tamanho, né? Uhum. Agarrado na garrafa de cana, com o canivete na mão. Esperei o bicho voltar. Quando ele voltou, eu empurrei da minha barriga do bicho. Meio acertei mesmo no meio. E fiz um rascão na barriga do bicho. Seu coronel, o senhor conseguiu matar um bicho de 7 metros e meio com um canivete? E 178 quilos em alto mar. Você tá achando que eu tô mentindo? Eu sou lá homem de mentir. Continue. Ele ficou lá ainda, né? Só furado. Se ele vai voltar... Ele vai voltar. E eu agarrado na garrafa de cana, seca, porque eu já tinha tomado todas. Agarrado. Ele vai voltar. Quando eu voltou de novo, eu peguei assim agora. Eu disse, agora tu morre, filho, tu morre. Eu peguei o canivete, rasguei o bicho no meio, abri todinho, puxei o motor do barco que tava lá. E disse, agora eu volto pra casa. Só fui dar uma cordinha no motor, o bicho... Me deixou aqui na porta de casa. Coronel! O senhor não falou que o motor tava sem gasolina, homem? Como foi que o senhor fez? E eu não tinha tomado a cana, Pitoco. E cana não tem álcool. Só fui mijar dentro do motor, olha. Dá um motorzinho, bicho. Tá aqui hoje contando a história pra você, meu filho. Depois dessa, seu coronel, eu vou é me embora. Tchau! Ô, chega, meu filho. Olha aqui o anzol, menino, tinha esquecido, era. Olha, meu filho. Eu trouxe um anzol e uns apetrechos pra ajudar lá na pescaria do compadre, vice? Obrigado, dona Filomena! De nada, pô! Tchau, seu coronel! Não, mas você vai dar, vai devagar, né? Mas não, meu Deus, ele tem mais 3 histórias pra contar. Não, deixa ali que o pai dele tá apressado, vai. Tchau, seu coronel! Tá bom. Tchau, meu filho, Deus lhe abençoe, viu, bichinho? Oi! Diga seu pai que depois eu quero saber essa história de pescaria. Agora diga ele que não me vê com mentira não, viu? Porque ou raça pra mentir é tal de pescador. Oxi Maria, né? Ainda bem que Falomena nem Pitoco estava aqui. Tem sanfona, tem zabumba, você dança lavanto. Do sertão ao litoral, no São João da Tambaú. Diga, comadre, que eu mando lembrança, viu? Tá certo, dona. Vá com Deus. Tchau, boa pescaria. Tchau, meu filho. Tchau. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Fala-me, nosso Senhor Jesus Cristo. Fala-me, Deus. Se os meus olhos me enganam. Aquilo é meu progalinho, o bastião. Ai, meu Deus. Ai, minha senhora. Ai, meu velho, vem cá, meu velho. Coronel, vem cá, coronel. Ai, meu Deus do céu. Não, que desespero é esse?
trazendo? Que tubarão, meu velho? A gente vai ter uma surpresa nesse São João, já meu velho! Já de surpresa, Filomena? Já de surpresa? Calma, olha só que... Meu velho! Olha, minha Nossa Senhora do Pé-o-Pedro do Socorro, Filomena! Acabou a minha paz e o meu sossego, meu Deus! Danou-se! Vai começar tudo de novo! Engenhos Gourmet é um restaurante rústico que faz seus frequentadores desfrutar de saberes e sabores do nosso Nordeste. Com uma gastronomia diferenciada, contamos também com um ambiente familiar e agradável. Trocamos nosso cardápio a cada 2 meses e temos um self-service gourmet, respeitando sempre o prato especial do dia. Venha nos visitar e viver momentos especiais com sua família. Funcionamos no início do bairro Tibiri 2, em Santa Rita, na Paraíba. Contatos pelos fones 987-71-8391 e 987-71-0934. Restaurante Engenhos Gourmet. Eita, farinha, eita, Marinha Bessa! Meu bicho, Deus te faça feliz! Deus te dê juízo, isso sim! Deus te traga de volta, meu bichinho! Chegue, meu filho! Já que chegar assim mesmo, vamos entrando! Que alegria, meu filho! Chegue, meu filho! Meu bichinho! Ave Maria, que o meu bichinho tá cansado! Olha como meu bichinho tá suado! O meu filho do mamãe tá com fome, quer uma coisa, meu filho! Calma, Marinho, uma coisa cada vez! Tá nada, Filomena, tá nada! Isso deve ter sido reprovado no colégio, ou então expulso! Ô, Patinho, magoei eu não! Oxente, meu velho, faça isso não! Oh, meu filho, me dê suas malas que eu vou arrumar tudinho, viu? Bota aqui que a sua Madinha vai arrumar é tudo, oh, meu filho! Ave Maria, meu filho! Obrigado, Madinha! Ô, Padinho, que mais lhe pergunte? Eu vou fazer uma pergunta pro senhor. Alguma novidade por aqui, tipo assim, alguma mentira nova? Me respeite, Bustilama, me respeite. Eu sou lá, não tá contando mentira? Nada, bem pouquinho. Falou alguma coisa, Bastião? Não, eu tava dizendo nada não, velho. Eu tava dizendo assim, o senhor também tá muito gordinho. Eita, meu filho, mas me conte, foi tudo certo lá na escola? Foi tudo direitinho? Foi sim, Madinha, eu passei. Ei! Passou? Isso. Passou, Filomena, passou! Passou de uma cadeira pra outra! Isso deve estar tão gordo, tão gordo, tão gordo, que tá quebrando as cadeiras da escola todinha! A escola deve ter botado em outra cadeira, quebrou, voltou e saiu quebrando tudinho! Oxi. Opa, Dinho! Magoei eu não! Oxi! E pra Dinho, coça a cabeça por cima do chapéu, é? E tu, demente? Quando vai coçar as costas, tu tira a camisa? Opa, Dinho! Magoei eu não! Oxe, meu velho! Faça isso com o bichinho, não, vice? Olha aqui, meu velho! Experimenta aqui esse doce de leite que eu tô fazendo aqui pro meu bichinho, meu velho! Minha filha? Pelo cheiro tá bom. Mas, pelo menos, eu acho que eu não aguento mais, não. Ah, aquela repolhada que você fez ontem, minha filha, me deixou todo empacado. Ei, Madinha, é doce de leite de vaca? Não, de jumenta. Mas pra de jumenta dá leite. E onde diabo tu mamou? E onde diabo tu mamou? Ô, Padinho, magoei eu não. Ô, meu velho, deixa o bichinho quieto. Olha, meu filho, você nem experimentar, viu? Pode comer tudinho, até dar uma dor de barriga, que a Madinha cuida do meu filho, viu? Só deixa a panela e a colher, viu? Que zoada é essa, Filomena? Que zoada é essa, Filomena? Que zoada é essa? Eita, segura aqui, Madinha! Que é? É meu celular! Celular? Celular? E que dinheiro tu tá comprando isso? Que nem eu, nem tua madrinha comprou nada pra tu, rapaz. Oxi, não é isso não, Padinho, deixa de ser abilolado. É porque nós, que passou de primeira,
cada um aluno ganhou um. Eita, meu bichinho, ganhou, meu velho. Eita, peraí, deixa eu atender, que é Pitonho. Alô? Sou eu. Oxe, como é que tu sabe que é eu, Pitonho? É, sou eu mesmo, bastião tapado. Tu tá aonde, hein? Eita, viajando nas cidades, é? Com rota do forró. E como é que vai ser? Eita, todo domingo, é? 9 horas da manhã. Espera só um minutinho. É, Pitonho tá viajando nas cidades. Tá começando pro Campina Grande. E diz que é todo domingo, 9 horas da manhã, padre. Espera aí, viu? Eita, ô, Pitonho, manda um vídeo aí pra eu mostrar pra Padinha e Madinha. Vídeo. Eita, santa caganta. Olha só, Padinha. Que meu velho. É. Olha os povos, olha os povos. Pitonho. Isso é Campina, é? É Campina. É, meu filho. É Campina Grande, né, Padinha? Não, é Campina da tua avó. Poxa, olha. Festa bonita. É todo domingo, Madinha. 9 da manhã. Meu velho. Coisa linda. Pitonho! E aí, Bastião Tapado? Olha onde eu cheguei, meu filho! Presta atenção! Olha só onde eu cheguei! Campina Grande! Vou mostrar pra você curiosidades, vou mostrar pra você tudo que tá rolando aqui em Campina Grande, no Parque do Povo! E aguarde, viu? Aguarde com as imagens! Hey, vou voltar pra torar! Bastião, meu filho, onde eu tô? Eu tô num espaço maravilhoso, onde tem um cordel, a xilogravura e a cantoria. Olhe, e nesse espaço você vai ver aqui, ó,
a vida e a obra da genial Lourdes Ramalho. Ela é poeta, professora, dramaturga e compositora. E herdou tudo isso do pai, né? Então vou mostrar imagens aí pra você, que tem tudo falando da vida dela. Tem os troféus, tem a sua obra, né, em cordel e muito mais. Fica aí com a gente. Aqui nós temos alguns livros de autoria de Dona Luz e algumas peças que na época foram censuradas. Nós vimos registros aqui da censura federal. Né? Quer dizer, a grande influência de Dona Luz para o teatro é o teatro paraibano, nordestino e teatro brasileiro. Né? Dona Luz teve uma influência muito grande. Nós conhecemos que conhecemos a obra dela, nós temos orgulho de sermos conterrâneos de Dona Lourdes. Você gosta de açaí? Conheça a distribuidora Açaíbes. Vendas no atacado para todo o estado de Alagoas. Temos baldes de 3 a 10 litros para a sua empresa. Ligue 82981471724. Experimente nossos sabores. Na rua Quintino Bocaiúva, 581. Pajuçara, por trás do prédio da Caixa Econômica. Açaíbes, o verdadeiro creme do açaí. Açaíbes. Bastião, olha onde eu estou, no espaço da música, meu filho. Aqui você encontra tudo sobre a música paraibana, principalmente de quem? Olha, o espaço hoje está sendo com ela, com Elba Ramalho, todo o acervo dela, músicas, tem teatro, inclusive tem painéis lindos, roupas que ela mesma usou nos shows dela. Então você que está aí, você pode vir assistir aqui, você pode vir assistir, escutar ela de pertinho aqui, porque tem um espaço digital. Peço que você venha logo, você que tá aí, venha logo, porque já tá acabando, o espaço aqui é assim, tem uma rotatividade, então o próximo artista já é Antônio Barros e Cecel. Oi, meu filho, doutor, estou aqui, no espaço do artesanato, que está aqui, ó, expondo todo o artesanato do litoral ao sertão. Meu amigo, e vou mostrar para você tudo que tem aqui. Vem comigo, chega, vem aqui, vamos comigo. E aqui o espaço é variado. Aqui você tem artes com tudo que você imaginar. Arte em couro, arte em fibra, arte em barro. Então a variedade é muito grande. Aqui a gente tem de tudo um pouco, como foi dito, né, desde as redes até essa cerâmica que ela já é extraída nessa coloração negra, assim, Dona Levinha, lá de Itabaiana, terra de Sivuca. E tem também arte em couro, né, que eu vejo aqui que são os chapéus de couro, né? Isso, a coisa do vaqueiro, né, a munhequeira do vaqueiro, o chapéu, o outro tipo de chapéu, né, aquele chapéu mais comum dos cangaceiros, o bornal. Bornal. A chibata, né? A catucheira da peixeira. Enfim, vários elementos. A malinha de ferramentas. Tô precisando de uma dessa, viu? Tem desde as coisas mais rudimentares até as coisas mais detalhistas, né? Detalhadas. Você, por exemplo, você pega esse trabalho aqui feito com
com barro, que é uma réplica de uma casa do interior. Aí você tem aquela minúcia de riqueza, de detalhes. Aqui uma casa de farinha, um alambique lá. Enfim, é um artesanato de fato muito rico. Que, em suas nuances, né? Desde o barro, madeira, fios, cada um pouquinho. Homem, tu não sabe onde eu tô não, né? Claro que tu não sabe. Não falei ainda, mas vou te mostrar. Rapaz. Eu tô aqui, ó. Passa assim, passa a vista. Onde eu tô? No Parque do Povo, homem. Tô no Parque do Povo, é. Oi. Aqui tá tudo vazio, né? Porque ainda tá nos últimos preparativos pra festa que vai começar dia 8 de junho. A abertura do São João daqui de Campina Grande. 8 de junho. Então anota aí, tá bom? Essa data aí. Agora, vaziozinho tá assim, né? O povo trabalhando, né? Pra poder chegar e dar uma estrutura boa. Agora, passou do dia 8. Homem, se você tirar o pezinho assim, ó, do chão, fica sem o lugar. Então eu vou mostrar pra você e pra todo mundo aí, aqui lá no Parque do Povo. Tô aqui no Parque do Povo, né? E eu tô numa vila aqui, que é a réplica fiel da Vila Nova da Rainha. Olha, tá vendo aqui, ó, é uma cidade cenográfica, mas essa vilinha aqui é muito aconchegante, viu? Gostei demais, menino, olha pra aí, olha. Vem ver aqui, ó, e todas essas casinhas aqui, tá vendo, olha? Tudo isso aqui vai ser bar, vai ser, né? Cada um tem uma função aqui, tem a igrejinha, olha, rapaz, olha. A capela. Tá vendo aqui, olha, você que gosta de orar, olha. Olha, Bastião, olha, coisa mais linda. Esse pisol, olha. Lindo demais, não? Eita, Bastião, oi. Passei o dia todinho rodando aqui em Campina Grande. Foi bom demais, muito bom, foi muito bom. Proveitoso, bom demais, né? Mas vou descansar um pouquinho porque a estrada é longa e tem muito passeio ainda por aí, viu? Aguarda aí a Paraíba inteira. Vou descansar um pouquinho, né, rapaz? Porque o negócio aqui tá... Descansar um pouquinho. Amanhã começa tudo de novo. Aqui na TV Tambaú. E aí? Coisa bonita. Esse negócio de rota do forró pelos interiores da Paraíba, mas é muito bonito, meu velho. É, meu velho, forró do bom e do melhor. E, ô, Madinha, quando eu crescer, eu quero ser repórter. Mas eu vou cuspir. Oxente, o que foi, Padinho? Tá difícil. Tá difícil de quê, Padinho? Fone não cresce. Ô, Padinho, magoe eu não. Música.
Você quer construir ou reformar? Vem para JMR Construções, localizado em Massangana 2, a 1 quilômetro da BR-230, em Cruz do Espírito Santo. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento da sua obra. Vergalhões, tijolos, cerâmicas, cimento, tintas, material hidráulico e muito mais para deixar sua casa mais bonita. Pague em até 6 vezes no seu cartão sem juros. Somos uma empresa tradicional. Funcionamos há 8 anos e estamos sempre prontos para atendê-lo. JMR Material de Construção. Organização Milson e Família. Aqui seu dinheiro vale mais. A todo mundo do psiu, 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 perguntando pro meu bem. Coisa boa. Oi, Padim! Padim! Tá ouvindo rádio? Não tô nada, eu tô comendo. Oi, comendo com quem? Tá aberto que eu vou te dar. Ô, Padim, magoe eu não. Salomena! Ô, Salomena! Já vou, meu pai! Ô, minha velha, vai ver quem tá batendo lá fora, vá. Eu tô ouvindo aqui umas mosquinhas. Ah, Maria, tudo eu, meu velho. Mas eu vou, viu? Eu vou ver agora, ver quem é que tá chegando aí. Homem, olha só quem tá chegando aqui. Veja que pessoa ilustre, meu velho. Minha Nossa Senhora, meu compadre Bad Brito. Oi, é o homem da tabeca. Que tabeca? Vou te dar. Meu Deus, mas não é possível. Soltou falta o freio, oi? Pode baixar uma perna na mão, filho. Eu gosto do senhor, tá com, acompanho tudo aqui. Pronto, da honra, compadre, se aproxima aí. Muito obrigado. Zé Maria. Que prazer, rapaz. Aproveita e faça um cafezinho aqui pro compadre. Só daquele que só você sabe fazer. Ah, pois eu vou buscar num pé e vou pro outro, vice, com licença. A minha véia sabe fazer um café feito ninguém. É por isso que eu não gosto, pai. É só o povo chegar aqui em casa, aí Maria diz, tira juntar, aí quer tomar café, aí quer comer biscoito. Bastião! Oxi! Mas, compadre, quanta honra! Pois sou na minha humilde casa. Maravilha! Eu fico me lembrando dessa história de uma vez que o velho Pinto de Monteiro, né? Essa casa pequena do interior, assim, como essa sua casa maravilhosa aqui, ele tava com o João Furiba, que é um outro amigo dele também. Como é o nome do homem? João Furiba. Furiba? É. Aí João Furiba, fazia um bocado tempo que ele não via Pinto, ele chegou naquela casa, empurrou a porta de cima, aí disse assim, há tempos que eu não vim nesta santa moradia. Visitar o velho Pinto me causa tanta alegria que é mesmo que eu ter tirado no bolão da loteria. Pinto lá dentro só fez levantar a cabeça assim, olhou assim, aí disse, eu não imaginaria que você chegasse agora. Porém, com a sua presença, eu já sinto uma melhora. Oh, quer ver eu ficar bom mesmo? Basta você ir embora. Tá rindo aí que eu tenho razão? Ele devia fazer esse mesmo exemplo de Pinto. Que dá licença, que eu trouxe trazendo um cafezinho muito do gostoso, amor. Viu? Tem biscoito, né, Madi? Tem biscoito, né? Tome devagarzinho, porque tá quente. Tá quente, tá? Tem biscoito, tem biscoito. Ave Maria. Mas tá muito gostoso, que foi eu que fiz. É plantado aqui mesmo, eu tenho uma plantação, café, exato. A minha velha pisa no pilão. Pisa no pilão e faz o melhor café. Mas você também é bom de pilão, ou sua velha? Eu de vez em quando dou as minhas cacetadas. Mas minha pisa no pilão aqui do supermercado. Vem pertinho. Deixa o moço falar. Quer que eu mande tu ver se eu tô lá na esquina? Oxente! Meu velho! Ah, toma aí, compadre, que eu tô doido em bater uma prosa com o senhor, pra saber como é que anda a sua vida.
É, fazia tempo que eu não mandei. Muito obrigado, o café é maravilhoso. De nada, meu filho. Olha, o prazer foi meu. Adoçado com rapadura do jeito que eu gosto. Olha, aqui é desse jeito, aqui é desse jeito e daí pra melhor. Padinho, pede pra ele cantar, só assim ele não come. Tatiana, é porque, Padinho, cantando não precisa comer. Né? Seu amigo, você fala porque você sabe, né? Eu não queria criar essa burrinha, mas a mulher insistiu. Eu de coração frouxo deixei. Bastião, esse cantor, ele tem uma música tão linda, meu velho. É? É, eu gostaria tanto que ele cantasse, meu velho, tu pode pedir por mim. É aquela da feira? É, que eu nem lembrava o nome. A minha velha apaixonada, de vez em quando ele escuta aqui, de vez em quando ela tá me escutando. No meio da feira, né, meu velho? Meio da feira. Olha, foi essa daqui, ó. Pra vocês. Aonde você for, eu vou também. Espero que você não reclame de mim. Não é que eu vá querer pegar no seu pé, mas é que eu não consigo ficar sem lhe ver. Queria conquistar o mundo, acabei ficando só. Tava tão tristinho quando você me olhou. Num pé de parede, no balanço da rede, num forró meio de feira, no peneira peneira. Vamos sair no lambi-lambi, forró via na feira. Eu ligo o X e você ri, vamos forró piar. Vamos forró piar. Como é que é? Vamos forró piar. Vamos forró piar. Hoje eu tô de bem com a vida, viver é bom demais. Se era falta de vocês, agora não é mais. Hoje eu tô de bem com a vida, viver é bom demais. Será falta de vocês, agora não é mais. Eita! Bateu aquela fome? Restaurante Carne na Brasa, self-service. Venham se deliciar com nossa comida regional de qualidade. Estamos há 3 anos no mercado e aceitamos todos os cartões. Temos um espaço arejado e abrimos todos os dias. Funcionamos em Massangana 2, na BR-230, quilômetro 59, próximo do condomínio Greenville. Ligue e reserve seu happy hour ou confraternização pelos fones 98641-7247 e também pelo fone 98110-9406. Restaurante Carne na Brasa. Organização Milson e Família. Estamos aguardando sua visita. Maria, deu uma fome em mim agora. Bastião. É toda hora que a gente tem um compositor, um cantor dessa nobreza dentro da nossa casa, não, rapaz. É, Padinho. É. Aquele é uma aranha aí, ó. Oxi, menino. Dá uma estapa dessa menina aí, fenomenal. Dá uma estapa dessa menina aí. Oxi. Deixa eu só dizer uma coisa. Me perdoe. Não, tá. Ô, seu Beto Brito. Ah, eu e meu velho, a gente já dançou tanto essa música. Foi. Agora no passado, porque hoje em dia meu velho não dança mais. Dança. Tá com problema aí na coluna. Artrose, artrite. É tudo. É doença de velho. É, quando se senta aí, quando levanta é ruim. É ruim. Esse jeito. E ainda tem uma murrinha dessa no seu juiz. Ô, compadre, mas me diga uma coisa. São João tá chegando. Santo Antônio tá por aí. Pois é. É praticamente pra semana. Compadre, vai estar em alguma dessas rotas do forró? Rapaz, eu vou estar. Nesse maior São João do mundo? Ô, nada. Eu vou pro menor. O menor São João do mundo. Onde é esse homem? E é aqui em João Pessoa, é aqui lá no Espaço Mundo. No dia 23 de junho. Ai, véspera de São João. Na véspera. Com a minha rabe... Como é que é o nome do meu? Tabeca. Tabeca. Olha, Tabeca, o que é que vai ser? A gente podia ir pro show, né? Era oxe, dança porra até a noite toda, meu. Você sabia que todo mundo que toca rabeca, todo mundo que toca rabeca é tido como o instrumentista mais ágil do mundo? É mesmo? É.
Tá vendo? Tu isso não sabia? Tu isso tu não sabia? Não sabia não, na escola não falaram disso ainda não, mas agora eu sei, eu vou falar na escola. E é o instrumento mais difícil de tocar do mundo. Por falar nisso. Chama assim, diz que quem toca rebeca tem os dedos de raio. É mesmo? É, porque nunca caiu em nenhum lugar. É, eu acredito mesmo, porque ele foi tão ligeirinho no raio que o café. Marcinho, tu vai me pagar, condenado, tu vai me pagar. Ainda vou ensinar a Baixão a pescar comigo pra ele fazer uma pescaria. Vai pegar uns caracol. Eita, caracol! Caracol, aquele negócio dos cabelos, é? Não tem? Fala em pescaria, o senhor tem que pescar muito? Ou o senhor é daquele que vai pras pescarias e conta aquelas histórias assombrosas? Não, rapaz, eu não conto, eu só conto história verdadeira. Lá no Piauí tem um rio, que é um rio volumoso, um rio imenso chamado Rio Guaribas. Rio Guaribas. Quando eu era menino, eu peguei uma piaba uma vez tangando que o rio baixou meio metro. Isso não é nada. Me prepara, tu vai ver agora. Isso não é nada. A desgraceira vai ser agora. É moleza. Então o rio saiu lá. Antigamente os navios não paravam aqui, anda a cidade chamar João Pessoa, Frederica. Eu vim daqueles navios. A gente jogava aquelas varas, vinha baleia. Tu gosta muito de vara? Não. A gente jogava a rede. Aí vinha a rede, eu gosto. Cada baleia. Eu ainda tenho o osso guardado aqui dentro de baleia. Eita, padinha, essa foi cabeluda. Meu véi. Pô, não acredita no que eu falo? Mas falar. Me diga uma coisa, tem um negócio seu que eu gosto muito, é Isabel. Ah, Isabel, Maria Isabel. É o quê, meu velho? Maria o quê, meu velho? Peraí, deixa eu me ajudar, pelo amor de Deus. É o nome da música do compadre. O senhor não se aprume não, viu? É o nome da música. É o nome da música do compadre Beto, que lembra uma comadre vizinha nossa. Meu velho, eu quero saber dessa história direito, viu? Tô só contando. Quem tá contando sou eu, meu velho. Tá pensando o quê, hein? Vamos dar de conversa. Melhor tu ouvir Maria Isabel. Porque deixa eu ver uma música bonita. Deixa eu pegar aqui. Ô, Madinha. Madinha tá vendo? Então vai casarenta aí pro lado dele, ó. Menino, pelo amor de Deus. Aqui com o que ele vai cantar, aqui. Maria Isabel. Olha. Eita. Como é o nome disso, né, Baixão? Tabeca. A Beck é o resto inteiro que eu vou jogar na tua teia, já na tua cabeça. Vamos lá. Faz um minuto que eu lhe vi e você já me conquistou. Será que você tem a fórmula do amor? Será que você tem a fórmula do amor? Quando você passou por mim, meu coração quase parou. Será que você tem a fórmula do amor? Será que você tem a fórmula do amor? Alguma coisa diferente tem no seu olhar, pra enfeitiçar, pra endoidecer. Quero saber o seu nome, será que você pode me dizer? Quero saber o seu nome, será que você pode me dizer? Maria Isabel, estrela que faltava no meu céu, posso ver? Maria Isabel, fez uma fogueirinha de papel pra você. Maria Isabel, estrela que faltava no meu céu, posso ver? Maria Isabel, fez uma fogueirinha de papel. Eu fico acompanhando no meu zap as coisas que acontecem nos trubundos. Por favor, me diga uma coisa, dessa sua música todinha, o senhor tem outras que canta que o senhor gosta muito também, né? Canta aí uns pedacinhos das que o senhor gosta aí, que o senhor é mais chegado, porque todo cantor, todo compositor, tem aquela terra que gosta mais. Tem uma música que tocou muito, que eu gosto muito, que é de Cair o Queixo.
Eu vou bater na porta do seu coração, preparado com zabumba pra tocar baião. Botar pra ver a ginga do seu remeleixo, deixar cair o queixo até bater. Chega, vamos dançar essa música aí. Eu vou, deixar cair o queixo até bater no chão. Isso que vou, eu vou. Se der pra dançar um forró, aí é que fica melhor. Se der pra dançar um forró, aí é que fica melhor. Se der pra dançar um forró, aí é que fica melhor. Aí é que fica melhor. É isso, meu Deus do céu. A gente tá mostrando no colégio dos meus colegas. Vai mostrar quem? Os meus colegas quando rota das férias. Oxi, maravilha. Deixa o bichinho, velho. Eita, mas a vida é assim mesmo. A vida é assim mesmo. Cheia de alegria. Um dia da calça, outro do calçador. E por aí a gente vai levando, né? Vai caminhando, né? Ô, seu Beto, aquela história do caracol, do amor do caracol, das conchinhas, do negócio. É isso aí. História é essa? Aí, ó. Vamos fazer assim, eu cuido de você, você cuida de mim. Vamos fazer assim, eu cuido de você, você cuida de mim. O carrossel da vida põe a gente na roda e acende o estupim. O carrossel da vida põe a gente na roda e acende o estupim. Agora é pra mim, ó. Amor de caracol, na minha conchinha só cabe você. Como é? Amor de caracol, na minha conchinha só cabe você. Só cabe eu, pai. Amor de caracol, na minha conchinha só cabe você. Como é? Ah, sim, ó. Amor de caracol, na minha conchinha só cabe você. Ô, Padinho, tu pensa que ele só tem F? Eu vi uns vídeos dele. Eu vi uns vídeos dele aqui. Dizendo o quê? Com o que ele vai estar lançando aí. É um vídeo. Ele vai estar lançando um vídeo com as doidinhas. Doidinhas? Mas chama as louquinhas. É as louquinhas. É louquinha demais. Tem um vídeo, ele vai lançar um vídeo. Ele vai lançar um vídeo com as louquinhas. Como é esse negócio aí? Tá, gostei? É um vídeo. Aí, ó. Linda, já chegando. Louquinha, toma conta do lugar. Faz o tempo virar. Louquinha demais, faz o mundo gemer. Louquinha demais, faz o chão balançar. Louquinha demais, faz a terra tremer. Louquinha demais, sou doidinho por você na maluquez. Sou doidinho por você na lucidez. Maria, sou doidinho por você. Isso é que é rota do forró. Vai ser bom demais! Domingo, 9 horas, Padinho! Domingo de junho, de manhã! 9 horas! Eu, Padinho e Madinha! O mês todinho! Ô, menino inteligente, parece um pangaré! Oxe, meu velho! Isso, um bichinho! Eu tô ligado também! Aí, Padinho! SRTV PB.